Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? Os versos de hoje estão no Salmo 91, versos 1 e 2. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio. Quem nunca leu o Salmo 91? Conheço muita gente que deixa a Bíblia aberta nele, ao lado da sua cama. Conheço outros que, quando sentem medo, leem o Salmo 91. Outros até sabem decorar esse Salmo e recitam em tempos de angústia e dificuldade. Você sabe por que esse Salmo é tão poderoso? Porque quando estamos com medo, ansiosos, preocupados, ele nos traz uma mensagem de alento, de conforto e de segurança. Quantas vezes o sol abrasador das doenças, das crises emocionais, das crises espirituais, das crises financeiras, conjugais ou profissionais, querem destruir a nossa paz? E ao lermos esse Salmo, descobrimos que se estivermos à sombra do Todo-Poderoso, do Deus Onipotente, estaremos refugiados. Porém, há algo muito interessante nessa declaração do salmista. Segundo ele, somente aqueles que confiam na onipotência de Deus são capazes de descansar à sua sombra. Você sabe o que significa confiar na onipotência de Deus? Significa entregar o controle da vida por completo a um Deus que tem um poder ilimitado, que possui o controle pleno de todas as coisas e que não existe nada difícil ou impossível para Ele. O profeta Jeremias, em seu livro, no capítulo 32, verso 17, confirma isso e escreve: Ah, Senhor Deus, eis que fizestes os céus e a terra com o teu grande poder e com o teu braço estendido, coisa alguma te é demasiadamente maravilhosa. Em outras palavras, ele está dizendo: Senhor Deus, o teu poder é ilimitado, o Senhor é onipotente. Porém, você precisa saber algo muito importante hoje. Nós podemos, pela nossa falta de fé e confiança em Deus, limitarmos a sua onipotência em nossa vida. No livro Testemunhos Seletos, volume 2, página 153, Ellen White escreve: a oração move o braço da onipotência. Aquele que sustenta em suas órbitas as estrelas e cuja palavra domina as ondas do grande abismo, o grande Criador operará a favor do seu povo se este lhe suplicar com fé. Isso quer dizer que, se não confiarmos ou se não tivermos fé na onipotência de Deus, limitaremos a ação dele em nosso favor e nunca estaremos em um lugar seguro quando as tormentas e dificuldades chegarem em nossa vida. Só é capaz de descansar à sombra do Onipotente aquele que confia, aquele que com fé suplica pela bênção de Deus. Pode ser que o calor das aflições, dos problemas, das enfermidades esteja forte demais em sua vida hoje. Porém, o sol não queimará você se você estiver no esconderijo do Altíssimo, se você estiver descansando à sombra da sua onipotência. Esse é o convite de Deus para a sua vida hoje. Se você quer experimentar isso, feche os seus olhos e ore comigo. Obrigado, querido Deus, porque Tu és um Deus onipotente. Tu és um Deus que pode todas as coisas. Tu és um Deus que tem o controle de todas as coisas nas Tuas mãos. E é confiado, Pai, na Tua onipotência que nós queremos nos submeter à Tua vontade nesse dia. O Senhor conhece quais são as nossas mais profundas necessidades. Nós somos limitados. Tu és ilimitado. Nós não temos poder em nós mesmos, mas Tu tens todo o poder em Tuas mãos. Por isso, Pai, o nosso pedido hoje é que o Senhor disponibilize todo o poder que o Senhor tem em Tuas mãos para nos abençoar, para nos ajudar, para satisfazer, Pai, todas aquelas necessidades das quais não conseguimos sobreviver sem elas. Pai, se está faltando algo
em nossas emoções, em nossa vida profissional, em nossa vida familiar, em nossa vida espiritual. Pai querido, que a Tua onipotência seja sobre a nossa vida e o Senhor nos dê a graça de termos nesse dia as respostas para as nossas mais profundas necessidades. Pai querido, diante da Tua onipotência nós nos rendemos mais uma vez e o fazemos em nome de Jesus. Amém. Louvamos a Deus pela Sua onipotência e que nesse dia toda a Sua onipotência esteja à Sua inteira disposição, que você aceite essa onipotência de Deus através das Suas bênçãos, das Suas graças e das Suas misericórdias. Que Deus te abençoe mais um dia. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, não esqueça de enviar para os seus amigos, não esqueça de se inscrever em nosso canal no YouTube, não esqueça de compartilhar as suas necessidades, as suas alegrias, para que juntos a gente continue firme em nossa caminhada de oração e intercessão nesse dia. Um grande abraço e até o nosso próximo Minutos de Esperança, se Deus assim o permitir. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.